Olá, todo mundo. É com muita satisfação que eu vou apresentar esse meu projeto de pesquisa atual, nesses encontros de arqueologia e história do Mediterrâneo Antigo, promovidos pelo LARP e pelo Labeca, os laboratórios que trabalham com história antiga, com história e com arqueologia da antiguidade do Mediterrâneo lá no Mar. O meu projeto é justamente sobre processos, eu vou dar o título, não é? É processos de ocupação territorial e de definição de fronteiras, o contato cultural no interior da Calábria grega, né? É um projeto que abrange, vai do século VIII ao século IV antes de Cristo. Esse projeto, primeira coisa que eu tenho que dizer, é um projeto que faz parte de um auxílio à pesquisa, um APR da FAPESP, né? E ele configura esse projeto sobre mobilidade, contato cultural, junto com projetos individuais das minhas colegas, a Cristina Cormicchiari, Elaine Irata e a Camila Diocco. Esse é um dos estudos de caso que foi apresentado para a FAPESP e aprovado nesse auxílio regular à pesquisa. E se vocês quiserem ler esse projeto, esse APR, ele está também no site do Labeca, que é o www.labeca.mai.usp.br. Ele está na aba acho que é na aba inicial, tem lá um PDF do projeto completo, com a bibliografia e tal, que inclui os quatro projetos, naturalmente. Da mesma forma, eu preciso registrar que eu já fiz uma apresentação desse projeto sobre a Calábria, tive a oportunidade de fazer num congresso em Guimarães, em Portugal. E as atas desse congresso também foram publicadas, né? Esse projeto sobre a Calábria, sobre a ocupação do território da Calábria, ele é um projeto que veio na esteira das pesquisas do Labeca, né? Vocês devem saber que no Labeca a gente pesquisou a cidade grega inicialmente sob a sua forma física, a parte mais urbana da cidade grega, e depois a gente começou a perceber que a gente precisaria pesquisar também o território, a cora das cidades gregas, para conseguir entender a estruturação dessas sociedades, né? E a gente percebeu que a cora, ela não é só, digamos, a pensa a cidade como o campo que fornece coisas para a cidade, subsistência, frutas, enfim, elementos para a subsistência da população da cidade. A cora para a cidade grega, para a polis, é um espaço que estrutura mesmo a sociedade, ela é estruturante da sociedade. Então, isso que a gente percebeu, que é muito super importante, e a gente começou a pesquisar também a cora. Então, justamente esse nossa proposta de pesquisa sobre a Calábria é uma proposta que visa dar mais elementos para essa nossa hipótese da cora como estruturante da sociedade, né? Mas é um estudo de caso e que visa encaminhar melhor a elaboração dessa proposta, encaminhar melhor uma compreensão sobre a sociedade grega a partir desses espaços físicos que a gente estuda tanto na arqueologia, né? Então, a primeira coisa que a gente precisa dizer é que essa expansão, a expansão no Mediterrâneo, ao Ocidente, sobretudo, que é a parte que eu conheço melhor, dos gregos, a expansão grega no Ocidente Mediterrâneo, ela visava, ela tinha muitas razões de ser, né? Mas eu tenho para mim que uma parte importante das razões reside justamente nessa questão da importância da terra, né? A importância a importância do território, é uma coisa fundante da sociedade grega. Outras sociedades não tiveram essa necessidade de ter mais território, de fundamentar
fundamentar conceitos, fundamentar visão de mundo sobre a apropriação de territórios, de campos, de espaços cada vez maior. Então, essa era uma coisa que eu acho que está no cerne da sociedade grega, e essa expansão ao Ocidente, me parece, segue um pouco esse elemento da estrutura, da visão de mundo desses gregos que saíram lá do Egeu, da Península Balcânica, e foram para o Ocidente. Então, a minha intenção nesse projeto foi justamente de fazer esse estudo de caso abrangente e tentar refletir sobre o extremo sul da Península Itálica, né? Aquela pontinha da bota, que hoje se chama Calábria, né? É parte da Calábria. E como que essa região se inseriu nesse movimento de expansão e de expansão territorial e de configuração de fronteiras helênicas, né? Então, isso então ao meu escopo cronológico, como eu já disse no título, que está bem claro, é do século VIII ao final do V ao IV antes de Cristo. Muito bem, que fundações gregas nós temos nessa pontinha da Calábria? E eu vou partir justamente de duas fundações que eu considero super importantes para a configuração do espaço ali naquela região, que é a fundação de Régio, que está na ponta da bota, bem no estreito de Messina, e a fundação de Locre, ou Locris, que está um pouquinho mais ao norte, mas ainda dentro da Calábria, até alguns não muitos quilômetros da própria Régio, né? Essas duas colônias, né? Essas duas aporquias, né? Elas foram fundadas Régio, fundada no século VIII, e Locris, fundada no comecinho do século VII, né? Uma é posterior, um pouco posterior à outra. Vamos falar um pouco de Régio para vocês terem noção por que que eu escolhi essa cidade. Régio é uma cidade que foi fundada pelos calcídicos, da cidade de Calcis, na ilha da Eubéia. Os eubeus, eles já vinham, eram grandes navegantes, né? Eles já, desde o começo do século VIII, talvez até do IX, eles já vinham navegando pelo mar Mediterrâneo ao Ocidente e fundando várias aporquias, vários entrepostos, na Campânia, inclusive, passando por esse estreito que vocês viram no mapa, né, entre a Sicília e a Península Itálica, que é o Estreito de Messina, hoje se chama Estreito de Messina, passando do Mar Jônio para o Mar Tirrênico. Né? Então, eram navegantes muito poderosos, do ponto de vista do comércio e da transferência de conhecimento por todo o Mediterrâneo, da mobilidade no Mediterrâneo, e eles tinham uma rede muito importante. Então, Régio, ela é fundada, quer dizer, os hebreus fundam Régio na Península Itálica, de um lado do estreito, e fundam Zancle do outro lado, na Sicília, do outro lado do estreito, de sorte a controlar a passagem do Jônio para o Tirreno, né? Esse é um fato muito estudado. E sobre os eubeus, justamente o estudo da Laurence Mercouri, um estudo enorme sobre a distribuição da cerâmica eubeia, né? Mostrou como eles estavam presentes em toda essa região do sul da Península Itálica e até um pouco até mais ao norte, entre as populações locais, entre os sículos, né? Então, eles estavam muito presentes ali, fundaram Régio, e Zancle, que é uma cidade, que é a cidade do outro lado do estreito de Messina, fundou também um pouco mais ao norte de Régio, no lado do Tirreno da Península Itálica, fundou uma outra um outro entreposto, digamos assim, né? Talvez um empório,
chamado Matauros, né? Então, como que para tomar posse desse território entre a Sicília e a Península Itálica, que dava acesso para o Tirreno. Então, o estreito se configurava como uma questão geográfica, um ponto geográfico de extrema importância para o fluir do tráfico e dos navegantes no Ocidente Mediterrâneo. Então, Régio é interessante porque nos estudos sobre Régio foi sempre destacada essa importância de Régio como controlador do estreito de Messina, né, junto com Zancle. Então, sempre se pensou na questão do porto, onde que está o porto, os contatos, quem passava pelo estreito, quais são os vestígios arqueológicos deixados no estreito que marcariam a presença de outras populações nessa região. E foi sempre mais focalizado Régio para fora, e não Régio no seu território, Régio para dentro, né? E isso é uma coisa interessante, porque se a gente for examinar geograficamente, tem uma faixa litorânea passível até uma altura de 1.000 metros ali naquelas montanhas, porque essa ponta da Península Itálica é coberta por uma cadeia de montanhas que se chama o Aspromonte. Então, em toda essa pontinha, a faixa litorânea é muito estreita. Mas, se a gente atentar, até uma altura mais ou menos de 900, 1.000 metros, é uma área aproveitável, agriculturável, do ponto de vista da agricultura. É uma área agriculturável. Inclusive, hoje, as pesquisas têm se voltado eventualmente mais para o interior e têm percebido ali, nessa região, muitos terraços, que são terraços, sem dúvida, de aproveitamento para criação de gado, para acesso ao interior, aos recursos silvestres, né? E, eventualmente, para o cultivo e também para a criação de animais. Então, de fato, se descobriu no interior, né? Inclusive perto de uma localidade chamada Castellacce, um santuário dedicado a Heracles, e na inscrição das oferendas aparece, né, foi encontrada uma inscrição que aparece que era ofertado a Heracles, mas o de Régio, né? Então a gente vê que a presença de Régio também penetrava para o interior daquele caminho que seguia até Matauros ou Metauros, né? Então, essa é a situação dessa cidade de Régio. É interessante notar que em muitos dos estudos que vêm Régio para fora se destaca o relacionamento de Régio com a Sicília. Por exemplo, em estudos sobre a cunhagem de Régio, as moedas de Régio, se fala muito do uso do peso que circula do peso monetário. Do padrão monetário sicilhota e não do padrão monetário que era comum, por exemplo, na Península Itálica. E em muitos outros estudos se nota a influência da Sicília, dos gregos da Sicília, na cultura e nas formas de vida em Régio, né? Então, isso é uma característica dessa cidade que é importante de se levar em consideração, né? Tem também toda a questão política, também o vínculo com a Sicília e assim por diante. Agora, por outro lado, Locris também é uma fundação. Vocês viram onde que está Locris aí no mapa? Locris também é uma fundação que não é uma fundação euboica, que predominava muito, por exemplo, na Campânia, não é uma fundação aqueia, que predomina em algumas outras cidades ali do Golfo de Tarento, como Metaponto, como Crotona, né? É uma fundação de uma população
vinda do norte não do norte propriamente, mas da Grécia Balcânica, né, de uma região chamada Lócrida, né? Então esses Lócrios, eventualmente em expedições mistas, saíram da Grécia Balcânica e vieram fundar essa cidade de Locris nos anos 680, 670 a.C., portanto, no começo do século VII, né? Então, mas Locris também está numa posição geográfica interessante, porque é uma posição geográfica que é de passagem para aqueles outros colonos ou para os navios que se dirigiam para a Sicília. É um ponto de ancoragem, de reabastecimento de naves, né? Até o período helenístico, né? Os navios que vinham da Grécia Balcânica, antes de chegar na Sicília, muitas vezes aportavam em Locris para depois passar, né? Aqueles que não iam passar pelo estreito, para depois descer para o sul e ir para Sicília. Então é um posicionamento geográfico também importante e que definiu muitos dos caminhos e das opções dessa cidade, né? Então, quando Atenas tentou interferir no Ocidente, se apoiava-se ou não Atenas, a questão do tirano de Siracusa, o Dioniso, eles também sempre tiveram que se posicionar, apoiamos ou não Dioniso, damos força ou não damos, e sempre ali se disputando, né, com Régio também, né, dessas questões políticas também. Acontece que, tal como Régio, a posição de Locris dava acesso apenas a uma faixa litorânea, às vezes estreita, né? Então eles foram um pouco para o norte, um pouco para o sul, mas essa faixa litorânea era estreita e eventualmente eles gostariam de ter mais território, né? Que é uma coisa, como eu disse, que eu acho, é a minha opinião, pelos estudos, pelas coisas que a gente tem visto, aquele estudo que eu fiz sobre Siracusa, eu também falo disso, né? Então eles é interessante porque logo, tipo, uma segunda geração depois de instalados ali naquela localidade, os Lócrios começaram a subir o Aspromonte, né, que é onde tem a cadeia da Sila naquele ponto, e a atravessar essa parte da Península Itálica em direção ao Mar Tirreno. Então isso é muito interessante. É muito interessante porque os Lócrios, eles foram muito bem-sucedidos nisso. Eles atravessaram o Aspromonte e eles chegaram do outro lado da Península Itálica e numa planície, é a planície que hoje é conhecida como Gioia Tauro, que é uma planície muito bem irrigada e muito propícia para a agricultura, né? Além de dar acesso direto ao Mar Tirreno. Essa planície Zancle tinha já fundado Metauros, que vivia sob a influência dos calcíticos, inclusive de Régio, né? E Locre chega e funda duas póleis, duas, a gente se fala colônias secundárias ou fundações secundárias, subcolônias, muita terminologia, mas ela funda duas póleis importantes, a póleis de Médima e a polis de Hipponion, né? A de Hipponion está um pouco mais ao norte, dominando uma península que é a Península do Poro, né? E Médima está mais também na altura, mas dominando o rio Médima também, Messima, tem vários nomes, Mesma, né? Mesmo para a cidade, dominando a saída desse rio para o Mar Tirreno. Então, o que eu pretendo estudar nesse projeto é justamente essas relações entre Locris e Régio, que competiam o tempo inteiro, né? Depois, essa expansão territorial de Locris na planície de Gioia Tauro, em face ao Tirreno,
né? E ver como que eles se articularam para dominar esse espaço, para não propriamente dominar, mas se apropriar de um espaço, e quais as negociações que eles tiveram que ter, não, Locris, no caso, e Régio, uma com a outra, negociações para poder ter acesso a esses territórios, a esses espaços, mas também com os sículos, né? Que era a população local quando da chegada desses gregos, né? Então, aí a gente o projeto está avançando, eu ainda não tenho alguns, quer dizer, eu tenho muitos dados, mas eles não estão sistematizados para eu mostrar para vocês na proposta do projeto. Provavelmente eu vou apresentar os dados que eu tenho sobre Locris num evento do LEIR, mas a proposta de pesquisa é justamente essa, né? É a apropriação do território e nessa apropriação a competição entre cidades gregas e as competição e negociação também com os sículos, né? É essa a proposta de pesquisa, né? Eu destaco muito a questão da parte geográfica, que são duas apoequias que têm muitas coisas em comum, apesar de uma ser fundada pelos Lócrios, que tem uma vertente dória, né? E os outros serem de influência e de fundação calcídica. Eles têm isso que não é comum, mas eles estão numa região que lhes é comum. Eles estão, são duas fundações que estão em pontos de passagem relevantes para a chegada dos gregos vindos do Oriente em direção ao Ocidente, né? E eles estão próximos da Sicília, que tem uma influência muito grande, que vai e volta naturalmente, no, né? Que influência cultural, influência política e que se configurou como um poder importante do século VI e VII, com quem eles tinham que negociar, né? E enfim, é um desafio, né? Conseguir entender essas várias coisas relacionadas ao território e ao contato entre gregos e com os sículos também, nessa área, uma área eventualmente pequena, mas cheia de detalhes muito interessantes. Eu espero que, com a finalização da pesquisa, a gente possa ter mais elementos para falar sobre o contato cultural, sobre a apropriação de território por parte dos gregos no Ocidente, tá? Era isso que eu queria dizer para vocês hoje. Obrigada.